uma oportunidade. Sulphur Springs pode surpreender-te. Comprou um velho hotel. E estou aqui enquanto os meus pais arranjam o Tremont. Vocês mudaram-se para o Tremont? O boato que corre é que o Tremont está assombrado. Muitas outras pessoas viram a Savannah perto do hotel. É só uma questão de tempo até tu a veres. É a Savannah, Dylan. O que é que achas que aconteceu à Savannah? O que aconteceu a essa miúda foi há muitos anos. Nós temos de descobrir onde é que isto vai dar. É a Savannah! Essa é a parte fácil. Nós mudamos o passado e a Savannah não desaparece. Talvez estejamos a mexer com coisas que não devemos. E logo agora que achava que este sítio era aborrecido.